Como filhotes de flamingos adquirem a cor rosa? Porque os flamingos são rosa? Bem-vindo ao canal Natureza Viva e hoje vou falar sobre os flamingos. Mas antes, inscreva-se no canal e ative as notificações para não perder nada sobre animais. Os flamingos sempre tiveram um reconhecimento especial por sua cor rosa brilhante. A palavra flamingo vem da palavra latina flamenco, que significa fogo vermelho. Mas por que os flamingos são rosa? Um ponto importante sobre a cor de um flamingo é que sua cor rosa não é uma característica genética. Nenhum bebê de qualquer espécie de flamingo nasce rosa. Os flamingos recém-nascidos são sempre cinzas ou brancos opacos e ficam rosados durante os primeiros 2 anos de vida. Quando aplicado aos flamingos, "você é o que você come" é uma expressão apropriada. Os flamingos vivem em lagos, alimentando-se de filtros para obter seu alimento, que consiste principalmente de larvas de insetos, algas e pequenos crustáceos e invertebrados, principalmente artêmias e moluscos. Para se alimentar, eles viram o bico de cabeça para baixo, sugando água na frente do bico e depois na lateral. Enquanto bombeiam água, eles usam suas lamelas, placas que agem como pequenos filtros, para peneirar algas e criaturas aquáticas para comer. Sua dieta de algas e crustáceos contém concentrações extremamente altas de beta-caroteno e outros carotenoides, uma proteína orgânica. No sistema digestivo dos flamingos, enzimas no fígado quebram os carotenoides em moléculas de pigmento rosa e laranja que são absorvidas pelas gorduras. Essas gorduras percorrem o corpo, depositando-se em novas penas à medida que crescem, bem como no bico, rosto e pernas, e lentamente mudam a cor do flamingo para a rosa. Alguns flamingos são rosa mais claro ou mais escuro, alguns contêm laranja ou vermelho e alguns são rosa pálido quase inteiramente branco. Dado que os carotenoides nos alimentos que os flamingos comem ficam rosados, faz sentido que o tipo e a quantidade de alimentos que os flamingos comem possam determinar sua tonalidade exata. O conteúdo de carotenoides em algas e crustáceos varia em diferentes partes do mundo. É por esta razão que os flamingos caribenhos tendem a ser laranja, vermelho-rosa brilhante, enquanto os flamingos que vivem em áreas secas ao redor do lago Nakuru, no Quênia, são rosa pálido. Se um flamingo para de comer alimentos que contenham carotenoides, sua nova plumagem começa a desbotar, eventualmente tornando-se cinza ou branca, e sua plumagem rosa desaparece quando muda. Até então, quando os flamingos eram mantidos em cativeiro, os criadores constatavam que eles começaram a perder a maior parte de sua cor. Os flamingos em cativeiro geralmente são alimentados com uma dieta especial que inclui aditivos como beta-caroteno ou cantaxantina, além de camarão, para garantir que permaneçam rosa brilhante. Se gostou do vídeo, dê seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho para receber mais vídeos sobre animais. Até o próximo vídeo!